Bom dia, minhas amigas e meus amigos. Programa Segurança e Cidadania, edição especial aqui de Brasília, vai hoje abordar como que foi um assunto que tirou a paciência, tirou a tranquilidade da pacata cidade de Pedro Leopoldo. Isso, uma agressão covarde, uma agressão inaceitável de uma pessoa, de um latifundiário, a um vereador e a uma comunidade quilombola. Vocês vão ver como que essa pessoa, julgando se está impune, julgando que a justiça não tem alcance, estar acima da lei, agrediu e ameaçou de morte um parlamentar negro que estava defendendo o direito de uma comunidade quilombola. Estou falando do vereador Vanderlei Dias. Na sessão plenária recente, agora aqui no mês de fevereiro, foi brutalmente agredido e ameaçado. Vocês vão ver a fala das pessoas que foram aviltadas, que foram vitimadas, a fala das lideranças quilombolas e também o posicionamento da Polícia Civil no tocante à abordagem e apuração desse lito. Vocês vão ver agora comigo na tela. Eu, quando estava nas minhas atividades dentro do meu gabinete, fui surpreendido por um senhor com o nome de José Alves. E quando ele começou a dizer que eu o havia acusado, havia denunciado. Porém, eu não sabia do que se tratava porque eu não conhecia o senhor. Então ele começou a fazer algumas ameaças veladas, do tipo, você está mexendo com quem você não conhece, você está mexendo com um povo que trabalha, você está mexendo com um povo que você não deveria estar mexendo e que nós vamos tomar as nossas providências. Então, quando ele falou que era sobre a questão do Pimentel, que eu confirmei, sim, eu fiz uma denúncia assim, de crime ambiental que estava sendo cometido lá. Quando eu perguntei a ele, você está me ameaçando? E ele falou assim, sim, já entrou empurrando seu mar, atropelando tudo. Então, quando ele se apresentou e já falando, que ia ter tragédia no Pimentel. E que eu não deu nem tempo de perguntar quando eu peguei a câmera e comecei a filmar o fato. Você não sabe o que eu estou falando isso. Mas, se tiver uma resistência de ameaçar, eu vou matar o lugar de você se pisar lá dentro. Você já pronunciou lá, tá? Estou por aqui com você. Está bem? Você não briga porque você não conhece. Eu tenho quatro oficinas nas costas, vai ser o quinto, sexto, sétimo. Vou por aqui com você. Você é lá de frente. Tá certo? Pode? Que eu fiz não é em relação às terras até então, porque esse assunto está sendo tratado no INCRA. É o INCRA quem vai definir e se eles tiverem que restituir as terras aos quilombolas, vão ter que restituir e vão ser indenizados por isso. O INCRA não vai simplesmente chegar a tomar a terra ou tomar a terra como pode se achar, porque eles vão ser indenizados também pelas terras. As terras quilombolas, hoje todo mundo sabe, quem acompanha os fatos relacionados a isso, sabe que pertence ao governo federal. E elas são do povo negro, do povo quilombola. E a história de Pedro Leopoldo, ela sempre ocultou este fato. A história de Pedro Leopoldo sempre ocultou isso. E agora é óbvio que daqui a pouco a verdade virá à tona. Mas não serei eu que estarei fazendo com que isso aconteça. Será o INCRA. Então, ele cometeu, eu o denunciei por uma infração contra o meio ambiente. A Polícia Ambiental esteve lá e encontrou mais três, ou seja, um total de quatro infrações. Infração de desmatamento com destoca, infração de supressão vegetal em área de mata ciliar, extração mineral sem autorização e também de captação de água superficial. Estão aqui as ocorrências que foram lavradas pela Polícia do Meio Ambiente. Portanto, se ele quisesse realmente fazer defesa dos seus direitos, fizesse lá na frente deles. E quando me foi a surpresa, quando eu fui procurar, depois do fato ocorrido, ter acesso aos boletins de ocorrência, os policiais também ficaram chocados, porque eles disseram que a pessoa que estava lá era uma pessoa muito educada.
e que aqui ele se demonstrou nessa força. Ou seja, diante da justiça, diante do poder, diante da polícia, eu sou um anjo, mas na hora que chega aqui no gabinete, é um neguinho que está lá na sala, lá, é simplesmente um vereadorzinho qualquer, eu sou fazendeiro, eu posso chegar e intimidar que nada vai me acontecer. É a sensação de impunidade que reina e predomina a partir dos grandes latifundiários até mesmo os outros donatários de poder, dignatários de poder. Dizendo que a Federação Quilombola, até mesmo o Instituto de Direitos Humanos, com o programa de proteção aos defensores de direitos humanos, a Polícia Civil, a Polícia Militar, enfim, todos os outros demais canais, as pessoas de bem da comunidade Pedro Leopoldense que estão atentas e de olho a esse tipo de infração, esse tipo de atentado. Porque o que ele fez não foi um crimezinho somente, apesar que o artigo 147 do Código Penal Brasileiro tipificar como um crime de baixo potencial ofensivo, o que ele cometeu é crime, e é crime. Crime, ele, a partir do momento em que vocês viram o registro, ele também é tão criminoso quanto qualquer um outro que está lá no nosso sistema penitenciário. E esse crime, é como lá prevê a pena só de 1 a 6 meses de detenção ou em multa, só isso. É o seguinte. Eu, quando fui chamado meu gabinete, o Lucas já estava saindo da cafona. Eu pedi que fosse embora, ele me atendeu na mesma hora. Eu procuro acalmar os ânimos. Não teve agressão quando eu vi ele. Eu não vi agressão nenhuma. Então eu tirei ele, ele me atendeu e foi embora. Assunto difícil, sério. Vocês viram? Quanto é difícil a política pública de direitos humanos, e nós que estamos aqui, próximo ao STF, próximo aqui ao Palácio da Alvorada, aqui, na sede do nosso país, aonde as coisas, as decisões acontecem. Como que é difícil no município pequeno o povo ter voz e ter vez. Mas vamos continuar. Vamos fazer um breve intervalo e o programa Segurança e Cidadania volta já. Os cartórios dão segurança aos nossos documentos. Os serviços melhoraram nos últimos anos. O cartório facilita a minha vida. Os funcionários dos cartórios esclarecem minhas dúvidas. São geralmente atenciosos. Os cartórios usam a tecnologia para agilizar o serviço. O cartório é uma das instituições mais confiáveis do Brasil. Certificado e reconhecido por quem conhece e usa os nossos serviços. Hotel Fazenda Tucano, o lazer de sua família e amigos em primeiro lugar. Situado no município de Capim Branco, a 45 quilômetros de Belo Horizonte e a 25 do Aeroporto Internacional de Confins, com uma estrutura de 300 mil metros quadrados de muito verde e ar puro para seu lazer e descanso, onde você usufrui da natureza e do bem-estar. Com apartamentos de alto padrão e em formatos variados. Vista para a Mata Nativa, Sky TV, internet, telefonia celular e sossego para o seu descanso. Hotel Fazenda Tucano. Ligue agora e faça sua reserva. 2516-2887. Sigamos proclamando paz em Tierra Santa. Demos a conhecer a nuestros representantes en la ONU, ya que el proceso de paz en Medio Oriente afecta a la estabilidad mundial. Empréstimo rápido para os policiais civis e demais servidores da segurança pública é com a COPICESP. Até R$ 1.500 em 3 parcelas iguais para pagamento de IPVA a juros de apenas 1% ao mês. Informações na sede da COPICESP, Rua Uberaba 315, Barro Preto, Belo Horizonte. Empréstimo rápido para os operadores de segurança é com a COPICESP. Ligue agora 3227-5529 e seja um cooperado. Ok, estamos de volta aqui com o programa Segurança e Cidadania. Vamos agora, neste momento, vocês vão ver aí como que foi a abordagem da tomada de depoimento das vítimas, das testemunhas, lá na delegacia de Pedro Leopoldo. Comigo, agora, na tela. Estamos aqui agora
na sede da delegacia de Pedro Leopoldo, onde esses fatos envolvendo ameaça contra líderes do movimento quilombola, da comunidade de Pimentel, aqui em Pedro Leopoldo, aqui na delegacia está sendo feita essa apuração. E hoje, depois do depoimento de Marcelo, de Cláudia e também do vereador Vanderlei Dias, vamos agora conversar com essas lideranças qual é a expectativa de solução desse grave problema. As vidas e a integridade física dessas lideranças correndo risco por causa dessas ameaças. Vamos conversar agora com Cláudia Marques. Bom, já faz um tempo, né, desde que a gente começou a discussão sobre a questão quilombola, né, acompanhando aí a certificação do quilombo de Pimentel, que vem acontecendo alguns fatos. E ano passado, no final do ano, aconteceu um tiro na minha casa e sem autor, vamos dizer assim, identificado. E agora, com essas novas questões, os fatos vêm se ligando e a gente espera que as autoridades tomem alguma providência e que aconteça, né, uma punição exemplar, porque essa comunidade, ela vem sofrendo com esse tipo de intimidação, esse tipo de ameaça há muitos anos, né? Só que a parte frágil, e não haviam registros, essas ameaças aconteciam na estrada, aconteciam na comunidade, não dentro de uma câmara municipal com um vereador, né? E menos ainda sendo filmadas. Então é necessário que haja uma punição exemplar para que essa comunidade possa ter tranquilidade, né, de estar vivendo no seu contexto. Para mim, o sentimento que fica é que realmente esse senhor que cometeu esse crime, ele se sente impune. Ele se sente, além de tudo, até mesmo protegido. Porque uma pessoa, para invadir o gabinete de uma instituição como a Câmara, que é uma instituição que representa ali a democracia, e fazer aquelas ameaças, ele tem total certeza de que nada vai acontecer com ele. E o que eu espero é que a justiça contrarie esse sentimento que ele tem, que ela faça acontecer a justiça para que assim outros vereadores também, no exercício do seu mandato, não se sintam intimidados por fazer aquilo que é o certo, que é fiscalizar, aquilo que é correr atrás dos direitos das minorias, do povo que já sofre tanto por não ter os seus direitos assistidos, por não serem assistidos em seus direitos, com a ausência de políticas públicas, como é a realidade do povo quilombola, e aqui não é diferente. Quando se ameaça um vereador, o que é que se pensa também com relação a outros líderes que não estão cobertos, pelo menos, por essa instituição, né, com um mandato? Portanto, a gente sabe que outras pessoas já foram ameaçadas e o que nós esperamos, portanto, é que sejam tomadas providências, que a Polícia Civil tome as devidas providências, apurando esse caso e inibindo cidadãos como este, que se sentem impunes, né, imputáveis a cometer esse tipo de crime contra a democracia, contra os direitos, enfim, contra o povo que precisa. Que o fato já vem de muito tempo, entendeu? Eles ameaçaram um tio meu, o ex-pai dele jogou carro em cima de um tio meu. Aí na época ficou por isso mesmo, ninguém correu, porque na época não tinha o registro como Pimentel tinha virado quilombo e tal. Mas isso já vem de muito tempo. E a minha ameaça em cima de mim foi por causa que eu na época era presidente, então. Até então, aí ele ficou achando ruim que Pimentel virou quilombo, então ele achou que eu estava tomando terreno dele. Como que eu vou tomar terreno que a instituição é da comunidade? Mas, é tipo assim, eu quero que a polícia resolva esse problema, porque que, inclusive tem até a parte de Cláudia aí que nos ajuda aí, dá uma força. E de repente ocorreu achar capas na casa dela, então eu espero que a polícia chegue num ponto final, verificar a verdade, onde que ele, se ele tem se ele tem culpa. Então eu acho que a polícia deve averiguar mesmo isso aí, que ainda mais que semana passada foi ao público, ele falou que atira e mata. Então eu acho que chegou a hora de chegar aos fatos, ligar os fatos, ver se é isso mesmo, até onde que ele tem culpa. Por mais é isso. A diretoria do Sindipol esteve em Pedro Leopoldo, onde um crime de ameaça e desacato envolve o vereador da cidade, Vanderlei Dias, e veio parar na delegacia de polícia.
Doutora Priscila Santos é a delegada responsável pelo caso. Doutora Priscila, quais as providências que a Polícia Civil vai tomar nesse caso grave de ameaça? O vereador, ele compareceu aqui na delegacia, né, logo após os fatos, representou criminalmente pelo autor do crime, então a gente formalizamos um TCO pelo crime de ameaça e desacato. Agendamos a audiência preliminar e o TCO já foi remetido para a Justiça, para o Juizado Especial. As partes já foram ouvidas, então? As partes já foram ouvidas, o vereador já deu a versão dele sobre os fatos, apresentou a cópia das gravações que ele realizou e o investigado também foi ouvido, dando sua versão sobre os fatos. Qual seria a versão do autor? O autor fala que ele estava se sentindo perseguido, né, por alguns membros da comunidade quilombola e pelo vereador em virtude de denúncias por crime ambiental. E foi lá questionar o vereador sobre o fundamento dessas denúncias, né, conversar com o vereador sobre isso. Ele fala que ele recebeu uma certa provocação do vereador e, em virtude dessa provocação, ele reagiu daquela forma fazendo as ameaças. Voltando aqui o programa Segurança e Cidadania, aqui edição especial de Brasília, nós vamos mostrar agora a nossa parte do Destaque Cidadão. Isso, com o nosso grande amigo Paulo Risso, é o momento da Recivil. Vamos lá, comigo na tela. Olá, Denilson, bom dia. É um prazer estar falando novamente aqui sobre o programa Segurança e Cidadania. Nós vamos falar um tema muito interessante que veio facilitar a vida de todo cidadão, que é a Lei 11.441, que trata de divórcio, inventário. E quem vai falar com a gente é a nossa professora Edna, que ela é oficiala do cartório de Itabira, é professora da área de Direito Notarial e Registral. Bom dia, Edna. Bom dia a todos que estão nos assistindo pela Band, no programa Segurança e Cidadania. E o tema foi muito bem escolhido, a 11.441, foi publicada dia 4/1/2007. Estamos comemorando o aniversário de 5 anos da lei e posso dizer que todos, a população, o judiciário, todos os tabelionatos, todos tiveram uma inovação com a referida lei, né? Ela veio para facilitar a separação, o divórcio, a partilha e o inventário pela via administrativa. Em quais cartórios, Edna, que as pessoas podem levar essas escrituras? Olha, quando a gente fala via administrativa, é que o cidadão pode fazer essas escrituras pelos tabelionatos de notas. Então, só o tabelionato de notas, ele está capacitado para fazer tais atos, porque esses atos são escrituras públicas. Então, o registrador civil, o registrador de imóvel, ele tem participação indireta, vamos dizer assim, nessas escrituras, mas depois de nesses atos, depois deles concluídos. A princípio, seria o tabelião de notas. Vale lembrar que para poder fazer essas escrituras pelo tabelionato de notas, as partes têm que ser maiores, concordes, né? Não pode, tem que estar todo mundo de acordo, os interessados, e principalmente estarem assistidas por um advogado. Não adianta, às vezes, também comparecer só o tabelionato de notas e chegar assim, eu quero lavrar a escritura. Elas têm que estar, as partes têm que estar assistidas por advogado, que inclusive esse advogado, ele deve ser qualificado na escritura e assinará a escritura juntamente com as partes. Então, é requisito essencial que seja assistido por um advogado, que não pode haver interessado menor ou incapaz e, além de tudo, todos estarem de acordo, estarem concordes. E se o cidadão não tem condições financeiras de arcar com essas despesas, o que ele tem que fazer? Sim, procurar a Defensoria Pública da sua cidade. Aí a própria Defensoria vai direcionar se ele quiser fazer pelo cartório ou se ele quer fazer pelo judiciário. Porque a lei veio para facilitar, mas não impede, não é obrigação fazer pelo cartório, não. Se eles quiserem ainda, mesmo estando todos concordes, sendo maiores, eles podem ainda fazer pelo judiciário. Então, a princípio, procurar a Defensoria Pública, que a Defensoria Pública encaminhará os interessados para o cartório ou para o judiciário, né? Vamos dizer assim. E se a pessoa já estiver separada, Edna, ela pode fazer o divórcio no cartório? Sim, ela vai fazer a conversão da separação em divórcio, porque ela já está separada, que seja
separado judicialmente, que essa separação tenha sido feita pelo judiciário ou tenha sido feito extrajudicial, vamos dizer assim, pelo tabelionato de notas, ela pode comparecer, então, com o seu advogado ao cartório, ao tabelionato de notas e fazer a conversão dessa separação em divórcio. Edna, a escritura pública feita por partilha é necessária levar ao Poder Judiciário? Não. A escritura já constitui título hábil para o procedimento, sem precisar do procedimento no judiciário. Ela poderá ser levada ao registro de imóveis, para fazer o registro dos bens que foram partilhados, poderá ser levada ao registrador civil, onde o casal, onde está registrado o casamento, para poder fazer, então, a verbação do divórcio, à margem do casamento, e pode ser levada também a outros órgãos, né? Detran, onde haver transferência de bens e direitos. Ela já constitui por si só título hábil. Não precisa de homologação judicial, não. O Edna, uma pessoa que já está separado e quer voltar na condição de casado, o que ele deve fazer de novo? Ele pode fazer a escritura de restabelecimento da sociedade conjugal. Lembrando que para essa escritura também haverá a questão dos requisitos, porque não pode haver filhos menores, né? Tem que estar assistido por advogado, da mesma forma tem que estar cônjuge. Então, o restabelecimento da sociedade conjugal, ele pode ser feito por escritura pública, lembrando que essa escritura também deverá ser levada ao registro civil, onde está o casamento, para fazer a verbação do restabelecimento à margem do termo do casamento, para continuar produzindo seus efeitos. Ô Edna, contra a partilha, se a pessoa deixou de declarar uma partilha, o que ela deve fazer posteriormente, após essa separação? Poderá fazer, no caso de inventário, se deixou bem, a gente costuma dizer, se não entrou com aquele bem no inventário, poderá fazer uma sobrepartilha. Essa sobrepartilha pode ser uma escritura pública de sobrepartilha. E no caso do divórcio, o artigo 1581 do Código Civil, ele fala que a partilha, se o casal quiser divorciar e não quiser fazer a partilha naquele momento, a partilha poderá ser feita, né, para frente, vamos dizer assim, mais adiante, porque às vezes eles preferem divorciar agora, acertar a situação civil e deixar a partilha para depois. Apesar da gente aconselhar não ser o mais viável, seria viável que já fizesse o divórcio e já partilhasse, que aí já ficaria uma coisa já bem resolvida. Ô Edna, esses atos previstos na lei, eles são obrigados a serem feitos no cartório, é isso mesmo? Não são obrigação, não é obrigação. Eles são facultados, é uma faculdade que a lei conferiu ao cidadão poder realizá-los através do tabelionato de notas. Nada impede que eles sejam feitos, mesmo com todos esses requisitos, que eles sejam feitos pelo judiciário. Isso é uma faculdade, eles têm, né, é facultativo procurar o tabelionato de notas para poder fazer essas escrituras, lavrar tais atos. É mais a questão de, às vezes, de prazo, né? A questão de desafogar o judiciário, foi porque essa lei, realmente, acredito eu, que ela tenha vindo para facilitar a vida de todo mundo, de toda a população. Ô Edna, você, como uma professora na área de direito notarial e registral, qual é o balanço que você faz desses 5 anos que a lei já está em vigor? O melhor possível. O melhor possível, porque ela acelerou os procedimentos, ela desafogou o judiciário e as pessoas podem ter as suas vidas mais, resolvidas de uma forma, né, mais rápida, mais segura, não mais, mais rápida e acessível, porque o mundo não para, né? Então, ela, ao mesmo tempo que ela casou hoje, amanhã já pode divorciar, a pessoa falece hoje, amanhã, depois já começa o inventário, já, então, assim, nós estamos em constantes mudanças. Então, foi o melhor possível, foi para poder desafogar e acertar a situação da população de uma forma mais rápida, né? mais concisa. Quero agradecer a você, Ed, mais uma vez, pela sua brilhante participação aqui com a gente. E quero dizer a todos que estão nos assistindo que nós temos no nosso site, pode entrar no nosso site, que é www.recivil.com.br, que vai ter todas as informações necessárias sobre esse assunto. Agora é com você, Denilson. É, assunto sério, interessante. Parabéns, Paulo, parabéns, Recivil, continuando esse trabalho bonito aí de inclusão de pessoas, promovendo cidadania. Nós vamos fazer um breve intervalo, não saia não. Programa Segurança e Cidadania continua. Hotel Fazenda Tucano, o lazer de sua família e amigos em primeiro lugar.
situado no município de Capim Branco, a 45 quilômetros de Belo Horizonte e a 25 do Aeroporto Internacional de Confins, com uma estrutura de 300 mil metros quadrados de muito verde e ar puro para seu lazer e descanso, onde você usufrui da natureza e do bem-estar, com apartamentos de alto padrão e em formatos variados. Vista para a Mata Nativa, Sky TV, internet, telefonia celular e sossego para o seu descanso. Hotel Fazenda Tucano. Ligue agora e faça sua reserva. 2516-2887. Empréstimo rápido para os policiais civis e demais servidores da segurança pública é com a Coopcesp. Até R$ 1.500 em 3 parcelas iguais para pagamento de IPVA a juros de apenas 1% ao mês. Informações na sede da Coopcesp, Rua Uberaba 315, Barro Preto, Belo Horizonte. Empréstimo rápido para os operadores de segurança é com a Coopcesp. Ligue agora 3227-5529 e seja um cooperado. Sigamos proclamando paz em Tierra Santa. Demos a conhecer a nossos representantes na ONU, já que o processo de paz em Medio Oriente afeta a la estabilidade mundial. Os cartórios dão segurança aos nossos documentos. Os serviços melhoraram nos últimos anos. O cartório facilita a minha vida. Os funcionários dos cartórios esclarecem minhas dúvidas. São geralmente atenciosos. Ah, os cartórios usam a tecnologia para agilizar o serviço. O cartório é uma das instituições mais confiáveis do Brasil. Certificado e reconhecido por quem conhece e usa os nossos serviços. Vamos chamar agora o Toninho para fazer os comentários do nosso consultor de assuntos de segurança. Com a palavra, Toninho. Sim, Denilson. Estamos aqui em Brasília e o absurdo está acontecendo em Minas Gerais, segunda, terceira capital do país, e ainda existem crimes que chocam a população, chocam até nós, somos policiais. Em Pedro Leopoldo, um vereador da defesa da população quilombola, população negra, que o Brasil historicamente tem uma dívida a ser paga com essa população. Infelizmente, em Minas Gerais, próximo da terceira capital do país, existe ainda os crimes de ameaça, o crime do latifúndio, e a Polícia Civil, nesse momento, tem que se mostrar proativa, mostrar a Polícia Republicana, que não defenda só o interesse do dono da terra, do interesse de quem tem um poder financeiro. A Polícia Civil tem que demonstrar força, demonstrar que ela está do lado do povo, fazendo um inquérito bem feito, um inquérito sem influência política, porque se isso não acontecer, teremos que levar essa questão aqui para Brasília também. Se Minas Gerais não der o exemplo de cidadania, de Polícia Republicana, nós teremos que voltar a Brasília para fazer essa denúncia junto à Comissão de Direitos Humanos, à Senasp. É para isso que o Sindipol está na defesa desse vereador, desse nosso companheiro que está sendo ameaçado de morte pelo latifundiário, pelo poderoso, pelo dono da terra. Lembra, é o terceiro milênio e isso tem que ter fim no país. Ok, é isso aí, Toninho. Brilhante exposição, é isso mesmo. Podemos permitir isso não. Terceiro milênio é tempo de liberdade, é tempo de expressão, é tempo de legalidade, sobretudo. Impunidade a gente não pode aceitar mesmo, não. Que tenha um inquérito profícuo e que a investigação seja bem sucedida. Esperamos que na próxima semana possamos trazer notícias melhores, notícias mais alvissareiras, positivas para você, que tem nos acompanhado aqui na Band, todo domingo te acordando com notícias boas. Esperamos que na próxima semana possamos contar com a sua audiência. Por tudo isso, o nosso muito obrigado. Até lá, se Deus quiser.